Hey, tudo bem com vocês? Eu espero que vocês estejam muito, mas muito bem. Estamos oficialmente entrando na estação mais charmosa do ano. Aquela que a gente usa pijama e meia dentro de casa. Ué? Mas não nesse vídeo, gente. Graças a Deus. Nesse vídeo tem bastante inspiração linda da Shein pra mostrar pra vocês. Tem vestido de tweed, conjunto de moletom, conjunto de pelúcia, enfim, muita coisa linda mesmo. Ainda tem cupom de desconto em todas as peças. Então chega de falazada e bora lá pra vocês verem o estilo puro que tá esse vídeo. Fui! Bora lá, já vou começar com esse vestido de tweed pra mostrar pra vocês. Ele é a coisa mais linda desse planeta. Vocês estão vendo um nome diferente aqui, ó. Gomor, sei lá como é que fala. É uma loja que tem lá dentro da Shein, mas é a Shein Internacional também, tá, gente? Chegou tudo da China e não teve taxa, com a glória do Senhor Jesus, porque quando não tem taxa a gente tem que comemorar. Glória a Deus. E chegou com 15 dias, foi bem rapidinho. E se vocês forem comprar alguma coisa na Shein, a gente tem cupom de desconto, hein? Vou deixar o cupom aqui na tela, 15% de desconto pra vocês. E além do cupom, a gente tem um código de indicação pra você ganhar mais 10 reais de desconto. Então, além dos 15%, você ganha 10 reais de desconto. Fica essa dica marota pra vocês, porque desconto é tudo nessa vida. A propaganda da pessoa. Olha só esse vestidinho de tweed, gente. Eu achei o material dele muito grossinho. Eu vou vestir pra mostrar pra vocês e falar se ele pinica ou não, mas já tô vendo aqui que parece que não pinica. Tem 3 botõezinhos no comprimento dele e tem esse bolso diferenciado. Minha mãe, quando viu esse vestido, falou: Nicole, esse bolso eu acho tão estranho, né? Quando tem essas linhas assim, ó. É, meio que parece que tá faltando acabamento, né? É, mas eu acho estiloso. A gente vai ver como que fica no corpo. Esse vestido eu vou deixar aqui o preço na tela pra vocês verem. Peguei o tamanho XS, que é o PP, e a minha altura, junto com os links, estarão na descrição do vídeo. A respeito da minha altura, gente, que é uma coisa polêmica, eu tava com 1,53 e agora eu tô com 1,59. Por quê? Explica, o que aconteceu? Comecei a fazer academia, a minha postura era muito, mas muito ruim, gente. Eu já tava dando aquele... Como pode dizer? É corcunda, né? Popularmente chamada. Uhum. Tava dando aquele carocinho aqui atrás, porque eu tenho escoliose. E, gente, agora eu melhorei muito a minha postura e eu tô com 1,59, tá vendo? A importância da academia na sua vida, minha filha. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Exatamente por isso, né, que eu tô falando essas coisas com vocês. Agora eu vou lá experimentar. O que você achou desse vestido? Ó, eu como a voz do além oficial, achei bonito, mas vamos ver no corpo, né? No corpo que vai mandar. Quem tá falando aí por trás da câmera é meu irmão, pra quem não conhece, é a voz do além real. Então chega de falazada que eu vou lá provar. Fui! Essa aqui é a roupa da verdadeira véia da lancha. Ó, gente, olha isso. Não, a cara da riqueza. Esses botões dourados aqui, minha filha, fizeram total diferença. Olha esse bolsinho. Até o bolso com a linha diferente. Eu gostei. E é o seguinte, o material dele, igual eu disse pra vocês, é todinho de tweed. Ele é super estruturado. Tem até uma linha aqui, ó. Ele é super estruturado. Bem grossinho, só que tweed, gente, são várias linhas unidas, né? No caso, você tem que ter um pouco mais de cuidado, porque senão ele vai desfiar, né? Então tenha cuidado. Mas, ó, perfeito de verdade. Ele fica bem acinturado, assim, igual vocês estão vendo. Olha atrás como é que é. Tem umas costuras aqui também pra deixar ele mais certinho no corpo. Até modela. E peguei tamanho XS pra mim, não achei curto, tá? As minhas medidas vão estar aí na descrição do vídeo, junto com os links. Então fica a dica pra vocês. Gente, maravilhoso demais da conta. E, ó, coloquei com a bota country. Eu sei que tem algumas pessoas que podem até falar: nossa, Nicole, não gostei com essa bota. Tudo bem, gente. Esse vestido dá pra você montar vários looks diferentes. Colocou aí com uma sandalinha mais clássica, vira um estilo clássico. Colocou com uma bota over, vira estilo moderno. Colocou com um tenizinho, vira estilo despojado. Enfim, esse vestido dá pra montar diversos estilos diferentes. Tô até com vontade de fazer um vídeo só com ele agora, pra mostrar pra vocês a variedade de estilos que ele vira. Mas, ó, fica a dica pra vocês e me fala o que vocês acharam. Aprovado, reprovado ou mais ou menos. Ó, zero transparência, viu, gente? Igual eu disse pra vocês, material super grossinho. Lindo demais da conta. O próximo conjunto que eu vou mostrar pra vocês esquenta até na alma, gente. Olha só, esse aqui é pra quando o inverno realmente bater na sua porta, você já coloca isso aqui, minha filha, acabou. Não tem inverno que te pegue com isso aqui. Olha só, gente, é um conjuntinho que vem com essa camisa. Óbvio que assim, na mão não tem como vocês verem. Então eu vou deixar uma foto aqui na lateral, mas eu também vou colocar no corpo. Olha isso aqui, gente, ele é todo de pelúcia, na manga inteirinha, no corpo também. E tem esses detalhes em xadrez, igual vocês
vocês estão vendo, ó. Bolsinho dele tem botão, muito bem feito. O acabamento é 10-10. Sério. Esse aqui o Nicolas já pode até falar que ele achou. Eu não sabia que ele era xadrez aqui atrás, não. Olha só, gente, que diferente. Esse aqui você pode falar o que você achou. Esse aí eu já vi uma fotinho dele no Instagram e vou falar que eu acho que é o mais bonito de hoje do vídeo. Você nem viu o resto, como é que você tá falando que é mais bonito? Eu sou precipitado. Ah, tá bom. Olha só, gente, ele também veio com essa... Também não, né? Porque é um conjunto. Ele veio com essa saia aqui, igual vocês estão vendo, ó. Ela é toda flanelada, muito grossinha. Por isso que eu disse pra vocês, esse aqui é pro inverno de verdade, porque esquenta bastante. Ô, gente, olha que xadrez estiloso. Bonito, né? Uhum. As cores que eles colocaram. Olha só, gente, peguei o tamanho S desse conjunto e o preço vai estar aqui na lateral pra vocês verem, com cupom de desconto. Então chega de falazada e bora lá provar a pura quentice. Fui! Esse conjunto aqui não tem erro, não. É um dos meus preferidos desse vídeo. Ainda mais com essa bota over aqui, ela também é da Shein. Vou deixar o link pra vocês na descrição. Ó, ficou perfeito. Olha só, gente, é uma camisa mais alongada, igual vocês estão vendo, né? Todinha de pelúcia. E aqui nessa parte é flanela. E também a parte de trás dele todinha flanelada. Olha só, gente, pelo amor de Deus. Até a parte de trás é chique. Gostei demais desse xadrez. Eu acho que as cores combinaram, sabe? E ele é todo de botões, né? Como se fosse realmente uma camisa. Tem bolsinhos aqui na frente. E agora a saia. A saia é toda flanelada. Tem um zíperzinho na lateral. E, gente, até o tamanho da saia eu gostei. Porque eu peguei o tamanho P, né? Não tinha o tamanho XS, que é o PP. Mas eu prefiro pegar até o P pra saia ficar mais compridinha e não ficar tão curta, né? Prefiro o tamanho P de saia pra mim. Então fica essa dica pra vocês. Ele não é forrado, mas não tem necessidade nenhuma, porque já esquenta bastante. Olha só o material, gente. É pelinho puro, sabe? Então já esquenta muito mesmo. Perfeito esse conjunto, de verdade. Se tiver uma peça pra falar pra investir, é este conjunto aqui. Principalmente pela durabilidade, né, gente? Porque pelinho dura muito e muito tempo. Ó, e super estiloso. Fica a dica pra vocês. Maravilhoso, nota 10 de 10. E eu sempre falo com vocês que aqui no canal tem pra todos os estilos, né? Então, falou que inverno não pode faltar o quê? Moletom. E esse moletom, gente, é diferente. Por quê? Não é aquele modelo de poliéster que todo mundo fala que pega pelinho e tudo mais. Esse moletom é bem grossinho e o material dele, gente, é algodão. Dá uma olhada de perto. Eu tenho conjuntos de poliéster aqui em casa, então eu posso falar pra vocês a diferença. E é gritante. Olha aqui, tem um punhozinho. Vou chegar de longe pra vocês terem uma noção. É um cropped com bordado na frente. Tava faltando um cropped, né? Tava faltando um cropped no inverno. Tem a golinha mais compridinha, igual vocês estão vendo aqui. E é composto por essa calça. Essa calça, a gente tava vendo lá nos comentários, o pessoal falando que ela é muito grande. Assim, a forma dela. Eu não sei como é que vai ficar em mim, mas espero que não fique. E pra variar, tem que ter o quê? O friso, Nicolas. Até na calça de moletom, a gente, é elegante. Uhum. Tem que ter o friso nela. Ó, elástico na cintura bem firme, tá, gente? E deixa eu mostrar pra vocês o tanto que é flanelado. Olha isso aqui. É muito grosso. Quente demais, dá conta. Isso aqui, minha filha, esquenta muito. E o material sem condições. Olha aqui, gente. Algodão real, tá? Esse aqui vocês podem confiar, não vai grudar pelinho, não. Enfim. Vou falar, esse conjunto me surpreendeu, bonito. Tanto bem pela bonito, cor, né? Quanto pelo modelo. Chique demais da conta, gente, maravilhoso. Você viu esse elástico que pega na gola? É o mesmo que pega aqui, ó, embaixo e no punho. Super bem acabado, eu tô assim, de cara, de verdade, muito bonito. Peguei tamanho XS, igual vocês estão vendo aqui. E geralmente quando eu pego S e mostro pra vocês, é porque o XS esgotou e eu gostei muito daquela peça, entendeu? Ó, e vou deixar o preço na tela aqui pra vocês verem. Agora chega de falazada e bora provar. Quando o negócio é ruim, eu sou sincera com vocês e falo a verdade mesmo. Mas quando o negócio é bom, a gente tem que frisar muito. Ó, gente, presta atenção nesse conjunto aqui, sério. Achei lindo. Todinho moletom, obviamente, que tem que ter o cropped, né? Que até no inverno a gente usa cropped. Mas, sério, a cor dele é perfeita. Material, acabamento. Material, que eu disse pra vocês, ó, puro algodão. Ele tem esse friso aqui no meio da calça. Eu acho super chique esse friso, já falei com vocês. E tem a opção de você estar usando a calça puxadinha, né? Porque tem um elástico aqui embaixo. Ô, gente, muito lindo. E o que eu acho engraçado é que lá nos comentários desse conjunto, o pessoal tava falando que a calça era grande. Mas ela ficou certinho pra mim. Olha aqui, não entendi foi nada. Ó, aqui tem um bolsinho nas laterais, igual vocês estão vendo. O elástico da calça é bem firme, tá? E agora o cropped. Olha só, gente. Sério,
Que cropped lindo. Tem esse bordado aqui, ó. Los Angeles, Califórnia. Aí aqui tem um elástico do cropped. Tem aqui a golinha que não incomoda nada. Tá até larguinha aqui, ó. Igual vocês estão vendo. E os punhos que tem elástico. Gente, que cropped lindo! Vai ficar maravilhoso com outra peça também, né? Se colocar aqui uma calça preta ou então uma sainha. Gente, maravilhoso demais. E olha aqui atrás como que ele é. A calça é tão grossinha que quase nem marca a calcinha, gente. Olha isso. Sério, eu tô impressionada com esse conjunto. Maravilhoso. Esse aqui é nota 10 de 10. Não tem condição. De verdade, acho que eu nunca vi um conjunto de moletom tão bonito igual a esse lá na Shein. Tão bonito e tão bom na questão do material. Eu tô assim, realmente impressionada de verdade. E não pode faltar o que nos vídeos? Um brilho, né? Tem que ter também brilho, gente. E essa jaqueta é uma jaquetinha bomber que dá pra você usar em festa. Dá pra você ir num restaurante chique, dependendo aí da roupa que você coloca por baixo. Olha que coisa mais linda que ela é, gente. É uma jaquetinha bomber, igual eu disse pra vocês, por isso que ela tem esses detalhes em elástico aqui no pescoço, no punho e também na barra. E ó, toda forrada, viu minha filha? Inclusive, gente, essa aqui é de uma loja que vende lá dentro da Shein, Emery Rose, vocês já viram essa lojinha? Não tô lembrado não. Olha aqui, gente, toda forrada internamente até na manga. E já vou avisando que isso aqui não pinica. Postei uma foto ontem lá no Instagram, vesti essa roupa. E, gente, maravilhosa essa jaqueta, sério. Justamente por conta do forro. Por isso que não pinica. E, ó, o paetê é por cima de um veludo. Quando tem isso aqui, minha filha, pode saber que a roupa vai durar 500 anos na sua casa, porque veludo não estraga. Só estraga se você tacar fogo e olha lá. Fica a dica pra vocês dessa jaqueta, mas é que é porque eu gosto de brilho, por isso que eu pego mesmo. E o zíper é bonito, hein? Bem bonito. Muito bem de acabado. De metal. Olha aqui. O Nicolas sempre tem que dar o ar a mais, né? É claro. Olha só o zíper, gente. Todinho de metal, muito bem acabado, olha isso. Sério, maravilhosa jaqueta. Vou deixar aqui o tamanho que eu peguei, foi S, né, que é o P, junto com o preço pra vocês. Agora bora lá provar, fui! É claro que se não tiver o brilho nesse canal, nem sou eu, né, gente? O canal nem é meu. Olha só essa jaqueta, que coisa mais linda. Ela com certeza brilha no escuro, porque o tanto que tá brilhando aqui, olha, surreal, gente, muito linda. O material dela foi o que mais me surpreendeu, porque lá no site não dá pra ver direito, né? Mas olha só, é um paetê por cima do veludo. E veludo só estraga se você tacar fogo, porque tirando isso, minha filha, dura praticamente a eternidade. Olha, aqui no pescoço tem um elástico, igual eu falei com vocês, né? Tem também aqui na barra e no punho, porque ela é uma jaqueta bomber e ela é mais alongada. Não é a jaqueta de tamanho tradicional, não. E eu gostei demais desse tamanho dela, porque dá pra combinar com muitos looks. Ô, gente, sério, que jaqueta perfeita. Olha aqui, todinha forrada na parte interna, tá? E assim, vocês vão perguntar se ela esquenta. Por ela ser um material veludo aqui na parte externa, ela esquenta um pouquinho sim. Só que nada comparado com aquela jaqueta de pelinho. Aquela lá esquenta muito mais. Essa aqui esquenta mais ou menos, né? Então assim, ó, fica essa dica pra vocês. Olha aqui atrás. Como que ela é linda. Gente, isso aqui é jaqueta pra chamar atenção, entendeu? Se for pra sair de casa, é pra chamar atenção. Gente, vai ficar aí despercebida? Vai passar despercebida? Não. Você vai chamar atenção, minha filha. Seja no pretinho, mas vai, entendeu? Pretinho, nada básico. Gente, linda demais. Me conta aqui a nota que vocês dão pra essa jaqueta. Aprovada, reprovada ou mais ou menos. Sério, perfeita. Ó, zíper todinho de metal, tá, gente? Sem condições na qualidade. Maravilhosa. Momento sinceridade aqui neste canal. Eu tinha preconceito com as roupas risca de giz. Fala sério? Ih, rapaz. Até o momento que eu vi esse conjunto lá na Shein. Tinha ele preto, né? Preto com a risca branca. Mas, gente, esse branco com a risca preta, pelo amor de Deus. Inclusive, ó, se você não gosta do branco, fica a dica que tem o preto. Olha só, gente, que conjunto estiloso. Ele veio com essa calça aqui, pantalona. Olha só, bem soltinha mesmo, pantalona não. Isso aqui é uma wide leg. Olha só, linda demais. E o material dele é um crepe de malha. Olha aqui, ó. Esse material, eu vou falar, se eu vou ser bem sincera também, você tem que ter um pouco mais de cuidado, porque se você chega perto de superfície áspera, ele desfia. Então você tem que ter cuidado com esse material. Ele tem bolsinhos nas laterais e preguinhas na frente, igual vocês estão vendo, e o botão dele é pregado na lateral. Eu gosto demais quando a calça tem esse detalhe, que eu acho que fica assim mais elegante, sabe? E
ele veio com esse croppedzinho de corte reto. Gente, corte reto é tudo nessa vida, principalmente pra quem tem pouco busto, porque valoriza essa região do colo. Olha aqui essa blusinha que eu tô, igual vocês estão vendo. O corte dela também é reto, ó, e valoriza demais essa região. Então fica essa dica pra vocês. Que conjunto lindo. Peguei ele no tamanho XS, não foi? Dá uma conferida aí pra gente. Foi, XS. E o preço vai estar aqui na tela pra vocês verem. Você já chegou a utilizar ele ainda não, ainda né? não. Depois é bom você saber se é transparente, né? É, vou falar com vocês agora se é transparente ou não, porque é branco, né? Então, momento, bora experimentar. Fui! É conjunto estiloso e confortável que vocês querem? Então, toma. Ó, gente, olha isso aqui. Pelo amor da misericórdia divina, eu achei maravilhoso esse conjunto. Ele tem um botãozinho aqui na lateral, igual eu falei com vocês, né? Eu acho muito chique quando coloca esse botão na lateral. Veio com bolsinhos também, vocês adoram bolsinhos. Tem bolsinho dos dois lados. E aqui o croppedzinho, gente. O cropped fica muito certinho no corpo. Olha só, tem essa costura pra deixar ele mais ajustado possível. O corte dele é reto. E atrás... aqui nas costas, ó, ele tem um detalhe bem grande, né? Um recorte bem grande ali nas costas, mas eu achei maravilhoso. E a calça, gente, vai ter que apertar um pouquinho aqui pra mim, na cintura, só isso mesmo. A perna dela, ó, eu amei, achei assim na proporção certa, não é muito exagerado, né? Essa largura aqui dela, ó, é uma wide leg na proporção certa. O que vocês acharam? Maravilhosa demais, gente. Esse conjunto assim é perfeito. Você só tem que ter cuidado na questão do material, tá? Que isso aqui é uma malha de crepe, então desfia. Então tem que ter cuidado. Se você entrar em superfície áspera, passar perto de parede áspera, cuidado, minha filha. Mas ó, sério, gente, conjunto estiloso, podre de chique. A calça fica bem certinha, olha isso. E confortável. Ah, não. Tudo nessa vida esse conjunto. Eu amei do fundo do coração. 10 de 10 também. O que vocês acham? Então, gente, o vídeo vai ficando por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se for pedir alguma peça na Shein, fica a dica do cupom. Tem esse que dá 15% e a indicação. Só você entrar no seu perfil, clicar em minha indicação e colocar esse código aqui, tá? É BR79850I. Não é letra, não é número 1, não, tá? É letra I, maiúscula no final. Você coloca esse código aí que você ganha 15% mais os 10 reais de desconto. Fica essa dica pra vocês. Agora, a respeito de taxação, gente, eu vou fazer um outro vídeo aqui no canal falando pra vocês as atualizações, porque teve mais uma, não sei se vocês viram, na semana passada aconteceu, né? Eles falaram que não vão taxar mais, mas eu vou fazer um vídeo a respeito disso, explicando tudo pra vocês. Eu tô pesquisando ainda. Na verdade, não é que não vai taxar, eles... mantiveram a lei do CPF para CPF, mas a gente faz um vídeo explicando tudo direitinho. Eu estou pesquisando antes de falar, antes de tirar as coisas do sovaco para falar com vocês, a gente pesquisa muito antes, então aguarde por esse vídeo. E, mas nesse pedido, igual eu falei com vocês, eu não fui taxada, inclusive tem mais um outro pacote que vai sair mais um outro vídeo aqui no canal. Não fui taxada em nenhum desses dois pacotes. E as peças são pesadas, igual vocês viram, né? Para vocês terem uma noção de que a taxação é completamente aleatória. Por enquanto, né? É, por enquanto, a gente espera que continue mantém. Assim. Enfim, gente, eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, solta o dedo aí no like pra gente saber e continuar trazendo esse tipo de conteúdo para o canal. E se você não é inscrita ainda, misericórdia, menina da Aparecida, clica logo nesse botão e se inscreva para não perder nenhuma novidade nesse canal maravilhoso. Um grande abraço, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!